Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Anão e bem-vindos ao primeiro gameplay comentado no meu canal. Bom, eu queria começar o gameplay falando sobre o que vai ser o canal. Na verdade, o canal vai ser focado em tudo que é tipo de jogo, não só COD, como é o que parece, né? Pois tem bastante gameplay dele. Bom, eu vou fazer várias série de outros jogos, tentar inovar um pouco, né? Séries que eu não vejo muito no YouTube. Primeira série que eu quero trazer pro canal é de Metal Gear Solid 3, que é um jogo que eu joguei um monte, que eu sou muito fã da série. E se render, eu vou trazer do 2 também. Beleza, então era isso que eu queria deixar claro para vocês, pessoal, sobre o que vai ser o canal. Era esse o intuito desse vídeo. Então vamos lá pro gameplay. Tentar fazer um fragzinho bom, né? Que não é fácil comentar ao vivo aqui e jogar ao mesmo tempo. Opa! Esse Vant é muito útil. Olha lá, cara. Vai lá, vamos lá. Ninguém aqui. Opa! Matei, roubei tua kill, cara. Vamos lá. Vamos pegar, tentar pegar algum score streak. Opa! Não mata meu amigo, cara. Tá louco? Sai daí, rapaz. Vamos com calma. Estamos quase pegando aqui um AGR. É, tava quase pegando. Tô indo muito com calma, na real. Nossa, meu. Que respawn foi esse? Tipo, do lado do cara, praticamente. Vamos lá. Ninguém aqui. Beleza. Primeiro já. Foi, vamos. Ai. Ah, sério, cara. Vamos recuperar isso. Vamos recuperar isso. Mudou o respawn. Beleza. Não, não mudou. Nego lá embaixo. De onde sai esse... Ah, tem uma sentinela ali, eu nem tinha visto. É, cara, não deu certo a sentinela. Tirei ela de ti. Ai, ficou me esperando ali ainda, malandro. Nossa, da onde tá vendo esse tiro? E o sniper lá em cima, nossa, que sniperzinho bom esse, hein? Te contar. Nem pra proteger os irmãos. Nossa. Esse jogo é muito bugado. Tipo, as balas são muito mágicas. Elas fazem curvas na parede. Tem um camperzinho aqui. Ó, comecei a jogar mal. Gameplay começou a esfriar. O cara tá vindo por aqui, mano. Vamos tentar voltar o fragzinho bom. Vê que aquele passarinho vai vir em mim. Opa, foge, foge. Ô, o bagulho não caiu ainda, meu. Como assim? Assistência por aqui, ninguém. Nossa, merda! Não deu muito certo. Pensei que eu tinha me livrado dos caras. Opa, ô meu, pra que roubar minha kill? Deu cara. Cadê os caras, meu? Vamos lá. Vamos ficar. Vou tentar só não ficar negativo nessa partida. Não vou fazer um score. Ops. Um score muito alto, não. Até sei porque eu não vou conseguir. Ó, o cara lá, meu. Sai daqui que é treta. Vamos sair daqui que é furada.
É cilada, Bino. Nossa, que mira foi essa? Ih, não conseguiu. Vem, vem. Sabia que tu ia vir por aí. Uou! Vamos lá, vamos continuar assim. Tá bom, tá bom. Acho que eu consegui pegar o AGR, pelo menos. Estamos quase lá. Desse cara, meu. Sai daqui que tem nego ali. Ah, acabou a partida. Beleza, consegui ficar positivo pelo menos. Então era isso, pessoal. Se gostou do vídeo, dá um joinha aí. Compartilha com os amigos, beleza? Se não é inscrito no meu canal, se inscreva que vai vir mais gameplays diferenciadas agora, beleza? Não vai ser só COD. Então era isso. Valeu, falou e até a próxima, pessoal.